Eu acho que não é, não resta não. Ai, ai. Mesmo é que ficou FK, não, sim, sim, é ele mesmo. Mas agora ele não tá ficando FK, né? É incrível isso, né? Mas não, ele tinha. Não foi por querer, ele falou no chat que foi porque foi emergência em casa. Tá de boa, tá ligado? Não fiquei. Eu não fico com raiva dele, fico com raiva do jogo de não punir ele. O jogo tinha que ter alguma punição, tá ligado? Básico, é básico isso, velho. Qualquer jogo tem isso, qualquer jogo online tem isso, mano. Por que que o Guild Wars não tem, mano? Que inferno, eu fiquei parado atrás da paredinha ali. Me quebrou, mano. Ah, que merda. Paredinha ali me fudeu. Meu dash ficou tudo em cima dela. My bad. Dotinha, tu faz isso, tu vai jogar no mínimo 10 partidinhas com os bonequinhos mais tóxicos do game. Pois é. Tinha que ter alguma coisa aqui, mano. Não faz sentido não ter, tá ligado? Não faz sentido, mano. Só não faz sentido. É a ArenaNet querendo passar a mão pros coisas, né? Sei lá, mano, na real.
mim só não faz sentido não ter, não. Morrer, vacilão. Gold 2. Tá bom, fazer o que, né?